como o Cordeiro de Deus, para sempre adorado, o Leão de Judá, para sempre vencedor, a ressurreição e a vida, o Deus vivo, poderoso, o Senhor de toda a glória, Deus eterno, Deus conosco, Jesus. Digno, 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 digno.
Ele veio decretar um novo tempo. Ele veio rasgar o véu do templo. Ele veio abrir o que estava fechado. E sobre as trevas ele emitiu um novo decreto. Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Agora ele não apenas nos visita,